Oi pessoal, aqui é o William, tudo bem? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês alguns exemplos de conectores. Não é desse tipo de conector que eu estou falando. Eu estou falando de palavras que a gente usa para ligar uma frase na outra em inglês. Bom, eu selecionei alguns exemplos dos conectores mais comuns. Então vamos lá. O primeiro deles é although. Although. Although significa embora. Olha só um exemplo. Although Jack was sick, he went to school. Então, embora o Jack estivesse doente, ele foi para a escola. O although também pode ser utilizado no lugar do although as palavras though e even though. Então, elas têm o mesmo significado, tá? Então, você pode usar uma pela outra. Então, se você encontrar qualquer uma delas, é o mesmo significado de embora. Próximo é as long as. As long as significa contanto que. Por exemplo, you can buy whatever you want as long as you don't spend more than $500. Então você pode comprar qualquer coisa que você quiser, contanto que você não gaste mais de US$ 500. Então, as long as é contanto que. Para você lembrar, é só você lembrar que ele tem o mesmo significado de if, tem a mesma função do if. Claro que você não pode usar sempre um pelo outro, mas no lugar de as long as, se você coloca if, você vai conseguir entender que é o mesmo significado, ele tem a função de condição. However, however é entretanto ou no entanto. John always cooks dinner. However, I usually do the dishes afterwards. Então, John sempre faz o jantar. Ele sempre cozinha o jantar. Entretanto, eu geralmente lavo a louça depois. Você também pode usar essa palavra, nevertheless. Nevertheless tem o mesmo significado, mesmo uso de however, tá? E para você lembrar dessas duas, é só você lembrar que elas têm a mesma função de but. Elas funcionam como um contraste. Então você poderia trocar qualquer uma delas por but, que você teria o mesmo significado, né? Você entenderia a frase de qualquer maneira. É que however e nevertheless normalmente são usados mais em textos, né? Porque é uma linguagem um pouco mais formal. Unless significa a menos que. Por exemplo, no one is admitted to the academy unless he meets the education requirements. Ninguém é aceito na academia a menos que ele cumpra as exigências educacionais. Since, normalmente o pessoal conhece como desde. Aqui ele também significa já. Que, por exemplo, since it is raining, let's order a pizza and stay home. Já que está chovendo, vamos pedir uma pizza e ficar em casa. Então, nesse caso, since é já que. Ok, é isso. Deixe seu comentário aí abaixo e inscreva-se no nosso site www.inglesparaconcurso.com.br. Um abraço e até a próxima!